Gente, tá vendo toda essa multidão aqui? É tudo pra ver Gabriela Spanik, uma das nossas estrelas aqui do SBT, que fez história em Ibope, em audiência, e foi uma das novelas mais vistas aqui no Brasil e no mundo. Hoje a gente vai entrevistar ela e saber tudo sobre carreira, trajetória, novidades e os seus projetos atuais aqui no Sintonizado. Gente, olha, eu tô aqui com a Juliana. Tudo bem, Juliana? Tudo. Gente, ela contou aqui pra gente que ela tem algumas experiências aí de trocas em redes sociais com a Gabi, que ela vai explicar pra gente, né? Sim, eu tenho bastante experiência com a Gabi, porque depois que eu criei o meu fã-clube, ela sempre tenta manter com a gente um contato, nos aconselhar, mandar mensagens. Ou quando ela não consegue responder a todos, porque são muitos fãs, ela tenta mandar essas mensagens pelos seus livros, por suas músicas. A gente sempre usa isso para tentar melhorar, evoluir na vida, ou seguir seus conselhos, sempre para ter uma vida muito melhor. Gente, eu tô aqui, ó, com a Fátima. Fátima e a Mariane. Mariane, são duas gerações aqui. Fãs, telespectadores aí da Paola Bracho, da Paulina também, né? Da Usurpadora. E eu quero que elas contem pra gente agora, como foi que você, primeiramente, conheceu a novela, se identificou, com certeza foi aqui no SBT, e da onde veio toda essa identificação? Foi em meados de 2011, eu assistindo o SBT, como sempre, adoro essa emissora. Aí acompanhei a novela, acompanhei desde o início, a minha filha era bebê ainda. E eu acho que isso foi o que deixou ela mais, hoje em dia, engajada com a atriz, porque ela adora todos os personagens da novela, inclusive o Fernando Colunga. Eu falei, filha, quando ele aparecer no Brasil, eu também vou. Mas é assim, eu acho que passou de geração para geração, sim, o fato de eu assistir desde quando ela era bebezinho, e agora ela está, assim, incumbida em acompanhar a atriz pessoalmente. Desde pequena, eu assistia muito a novela. Sempre fui apaixonada pela Gabriela e pela Paola Bracho, que é minha favorita. E com o tempo, o amor foi crescendo mais. Eu sempre tive sonho de conhecer ela pessoalmente. E graças a Deus eu tive essa oportunidade hoje e tô aqui. Regiane me contou aqui sobre também sobre os livros da Gabi, né? O quanto eles te ajudaram também. O quanto nos inspira. É muito bonito, ela escreve muito bem, ela fala muito bem, ela conta da sua história. Isso é o que nos motiva, né? O que a Gabriela fala da sua vivência, né? Da sua experiência de vida. Uma das coisas que me motiva muito e que eu acompanho a Gabi há muitos anos é a sua experiência com a fé. Ela tem muita fé em Deus. Ela ensina a gente a amar o Senhor, né? Isso é maravilhoso. Isso é grandioso pra gente. Então, assim, a Gabi, ela motiva a gente de todas as maneiras. Tanto como mãe, como pessoa, como profissional. Os seus papéis, os seus trabalhos são incríveis. Então, a Gabi é um amor total pra gente. Há 2 anos e meio eu tive a oportunidade de conhecer a nossa querida atriz Gabriela Spanik, e algo que eu destaco sobre ela é essa humildade, essa empatia com o público, e principalmente por eu ser coach, eu leio os livros dela, tenho lido o último, Enigmas e Reflexões, e então eu me identifico muito com ela sobre essa questão da visão de mundo, do protagonismo. Sim. De nós realmente acreditarmos nos nossos sonhos, e ela traz isso para o público. Uhum. E eu fiquei muito emocionado, porque era o meu sonho conhecer o México. Sim. E eu ganhei de presente da Gabriela Spanik a oportunidade de assisti-la durante as gravações de uma novela na Televisa. Então a Gabriela Spanik é essa estrela que nós amamos, é essa diva de um talento inigualável, mas além de tudo, é esse ser humano fantástico, uhum, e que traz
o seu público junto a ela. Com ela. Tem presente melhor que esse, gente, para um fã? Nossa! Gente, eu tô aqui com o Márcio, com o Anderson e com a Érica. Três gerações aí, fãs de Gabi. Eu queria que vocês falassem para mim. Quem começou aí com a ver a Gabi a se tornar fã e foi passando aí para as próximas gerações? Desde muito cedo, né? A minha mãe, sempre fã de novelas. Sim. O Anderson, aquele neto que ficava ali acompanhando tudo junto, aquela... Sim. Enfim, e o Anderson, youtuber, começou com o canal, com o instrumental, fazendo as homenagens. Até o aniversário foi de Gabriel. Olha, gente, e olha aqui, ó. Olha que legal. Olha o aniversário dele, gente. Olha o tema do aniversário. Bolo, tudo. E você trouxe aqui um presente pra ela hoje? Sim, amor para toda a vida com dedicatória. É. Olha. Ele escolheu exatamente porque, por coincidência, é o que ele sempre diz, amor por toda a vida, por que Gabriela. Legal. E ele ama, é um sonho que vem desde sempre. Sim. O Anderson, que tem, vem já de um processo muito, de uma luta muito grande, de Imagino. Muitas cirurgias. Uhum. Então, ele vem num processo de inclusão e a gente fala muito sobre isso. E eu acredito nisso. E a gente chegar num ambiente, ter essa recepção e acreditar que as pessoas, além dos limites, podem chegar aonde elas quiserem. Com certeza, gente. É isso aí. É isso. É, com certeza. Anderson, hoje, então, você tá com o coração aí apertadinho, né? É hoje que você vai encontrar ela finalmente, é isso? Nem dormiu. Nem dormiu? Não dormiu. Na verdade, eu fiquei quase 4h20 da manhã acordada. Gente, um fenômeno de audiência, exibida em mais de 125 países, traduzida para mais de 25 idiomas. Um fenômeno aqui do SBT, A Usurpadora. Hoje a gente vai ter a honra de conversar com Gabriela Spanik. Gabi, como está sendo mais essa vinda aqui para o Brasil, recebendo todo esse carinho dos seus fãs? Ai, você é muito lindo, não? Ai, obrigado, você, gente. A sua sonhos. Gente, começar a entrevista assim, recebendo elogio de Gabriela Spanik. Gente. É você, sua arma é muito linda. Ai, muito obrigado. Sua vibra, sua força. Muito Ai, obrigada que bom. Por assistir a minha convivência. Sim. Eu gosto muito de SBT. Eu tenho muita lembrança com Silvio Santos. SBT é minha casa, o início de... da minha carreira, isso. Eu tive vontade de viajar aqui faz muitos anos atrás, e eu fico muito contenta de saludar você, saludar a gente, a Brasil, a tua família, isso. Muito obrigada. Eu tava aqui fora, a gente até gravou para os fãs seus, a gente percebeu, Gabi, que são gerações, né, são mãe, pai, filho, como é que você enxerga isso hoje, a novela, passar de geração por geração? Eu acho muito lindo, é uma situação que eu agradeço muito, me sinto muito abençoada, muito Sim. privilegiada, porque eu sou usurpadora, eu gravei 34 anos de 34 trás, anos atrás já. De trás, e aqui em Brasil se é acreditado. Eu acho que não é bem, se cada 2 anos Sim. põe uma transmissão nova, nova, tá, também em streaming, em outros, Isso. sabe? E são... Nova gerações, de fase 24 anos, depois de conhecido adolescentes, Sim. meninos, meninas, até criança, entendeu? Isso é, oh meu Deus, era a novela mais reprisada no mais mundo, reprisada no mundo inteiro. Se sente mal, senhora? Não. Não tem problema. Eu acho que eu bebi demais. Qual é o problema, senhora? É tão atemporal que até recentemente teve o remake, né? O que você achou desse remake? Eu acho que ficou muito lindo, porque o filme é mais atualizado. Sim, bem mais. É diferente. Sim. Uma atora muito boa, que eu gosto muito, Sandra Echeverria. Mas muitas pessoas falaram que custou mais a usurpadora original. Mas eu gostei de todas as versões. Eu quero o divórcio. Paola, já conversamos. É o pior momento para falar disso. Mas nunca é o momento. Gente, olha, e a gente percebe que a usurpadora
ela além de passar por todas essas gerações, muitas atrizes elas preferem muito mais fazer, por exemplo, uma vilã, outras preferem fazer a mocinha, e você já começou tendo a oportunidade de fazer as duas de uma vez. Como foi para você isso? E qual você preferiu mais? Eu feito muitas novelas com... Uhum. Com personagens dobro, né? Uhum. É, a Usurpadora, a Intrusa, a Como Tem Ninguna, uma novela que fiz em Venezuela para a televisão. Uhum. Afinal, saiu também Uma Irmã Gêmea, uhum. Também para outra novela que fiz em Venezuela, que seu nome foi Todo por Tu Amor, também fiz três personagens. Isso. Em Colômbia também fiz uma novela La Venganza, que fiz dois personagens, dobre personagens. E é impressionante, eu Verdade. Gosto muito de fazer estes. Eu tenho uma irmã gêmea, mas minha irmã gêmea não foi usurpadora nem nada. Aunque ela, como tu, nenhuma que fiz dobre personagem, ela assistiu, me ajudou como atora a uma cena de agarrar, de golpe, essas coisas. Sim. Pero não em toda a novela. Eu acho que é fantástico, uhum. né? Haver vivido essas experiências. Eu prefiro definitivamente a vilã. A vilã, porque você tem a facilidade. Sim, bem de ter né? mais liberação. Isso. De expressar mais suas emoções. Uhum. Eu acho que o ator tem uma responsabilidade muito forte. Verdade. com histrionismo, uhum. e aqui mandar um mensagem à sociedade, sim, porque o vilão não é malo porque sim, o vilão é malo por necessidade de amor, de carinho, Verdade. De atenção, de falar para ele, fizo bem, você, de dar-lhe conselho, você tome esta rua, por este caminho, não, entendeu? Uhum. Então, temos, eu acho que é assim, é um secreto de Gabi Spani, porque as pessoas de Brasil, de muitas partes, estou muito agradecida porque eu amo meu trabalho. Uhum. A mim me pagam meu dinheiro por meu trabalho. E, uhum. e isso é muito pensado. Que pagam a você por fazer o que você gosta. Quer dizer que tinha feito um pacto comigo para perturbar os Brotes, não é? Traidora maldita! Pois nem você, nem a usurpadora, enquanto eu viver... Nenhuma das duas vai ficar com meu marido! Nenhuma das duas! Tente fazer uma novela aqui no Brasil. Se você tivesse esse convite, você aceitaria? Se eu convidem, sim. Uhum. Se me convidem, eu... Uau! Seria muito feliz também. Uhum. Eu, porque amo muito o Brasil. Sim. E... Seria uma coisa maravilhosa. E você já participou de vários realities, né? Mais de três. Inclusive um recente agora, que foi o Dança com as Estrelas, que você falou que foi um grande desafio para você, não foi? Como foi? Como é participar desses realities? Inclusive você participou também da versão do Big Brother, lá do México, né? Eu amo muito, muito, muito o Brasil. Também. Outro país maravilhoso. Sim. Você aceitaria participar de um reality aqui no Brasil? Eu acho que se for assim como Big Brother, aí no Brasil seria uhum. muito mais legal. Sim. Muito mais legal. Não foi uma experiência tão boa lá no México? Não, não. Não? Não, passaram muitas coisas que não valem a pena agora falar. Sim, sim, sim. Também tive a oportunidade de estar na Singular Star, em Budapest, Europa. Uhum. E agora que ele deixou de Milanas, uhum. que vai iniciar 10 de outubro, um reality show diferente, muito legal. Sim. E, bueno, finiquitei de gravações de a novela Coração Guerreiro, que também fiz dois personagens ao final. Estou muito contenta, não é parado este ano. Isso. E Silvio Santos vai agora estrear um reality também no SBT. Então já fica a dica aqui no SBT que a Gabi aceitaria sim participar de um reality, né, Gabi? Ai, com Silvio Santos, que eu quero muito, com ele até a final do mundo. Eu ando com ele porque eu quero muito e fico muito agradecida com ele. Ai, que bom. Conosco com todo o meu coração. E a nossa emissora também fica muito feliz de poder ter você também como uma das principais estrelas e até hoje também valorizar esse grande trabalho espetacular que você fez, Obrigada, né? Obrigada, meu Agora, amor. Gente, a Gabi também veio para cá pro Brasil porque ela tem um grande lançamento, que são escovas ecológicas, né, Gabi?
que ela está lançando juntamente com o Dr. Fábio. Vou chamar ele, inclusive, aqui para falar um pouco com a gente. Com o Dr. Fábio. Isso. Que é meu amigo, excelente talentista. Eu queria que vocês comentassem brevemente como foi a ideia dessas escovas ecológicas. Querido, vamos aí. Essa escova aqui dental, feita de ecológico, a Gabriela Spanik. Quando termina de usar, a gente descarta no vaso de planta. Uhum. Então pode escrever aqui o nome, assim, alfacinho, planta. E também vamos apresentar um evento em novembro agora, no Café. Ah, também? Que eu vou ser madrinha e cerimônia desse evento ecológico. Isso. Para proteger nosso planeta, nossos animais, nossos peixes. É muito legal o evento. Mas eu sei também que vocês não são só parceiros de negócios, mas também vocês são amigos. De onde vem essa amizade? Porque a gente, quem acompanha a Gabi no Instagram, já pôde ver algumas fotos suas com o Fábio, né? Sim, eu conheço o Fábio, eu faço muitos anos atrás. Eu agradeço muito a ele. Uma pessoa muito linda, maravilhosa. E sempre muito bondosa, generoso, inteligente. Bom nome, é verdade. Com certeza, meu amigo, muito obrigado, tá? Gabi, para finalizar... Eu queria que você falasse desse livro aqui, Enigmas e Reflexões. Enigmas e Reflexões, um livro que eu lancei por Amazon Prime. Uhum. Esse é o primeiro livro da verdadeira usurpadora, uma Sim. saga que são 5 livros. Nossa, saiu que legal, 5 livros. São 5 livros e já saiu o primeiro. Sim. O segundo sai até o seguinte ano, 2023. Uhum. Mas este é o primeiro de 5, uma saga... La verdadera usurpadora, Enigma es lo que está encubierto, lo que las personas no saben. Yo les cuento la realidad de muchos acontecimientos de mi vida, o conto de una manera literaria, en primera persona. Y ha sido un bálsamo para mí lanzar estos libros, porque ahí hablo también de herramientas, de cómo salir Sí. para frente. Un libro también de mucha motivación para muchas hombres y mujeres que estén pasando alguma dificultad de vida. Y a gente aquí no Brasil, este mes está no mes de setembro, que es el mes de prevención al suicidio. Sim. Aqui, então, isso é muito importante, gente. Hoje a gente adquiriu o livro da Gabi, porque além disso, você também tem muitas reflexões nesse sentido, né? Muitas reflexões. Hay muchas personas que también me escriben por minhas redes sociais e falam para mim que han querido quitar sua vida. E eu falo e tenho testemunhos muito positivos depois que leram meu livro, e isso fica em meu coração muito contente. Que bom, gente. Fica a dica, então, de compra aí do livro da Gabi. E agora, Gabi, para encerrar, eu queria que você deixasse um recado para todos os nossos telespectadores aqui do SBT e para todos os seus fãs. Ah, bom. A gente linda, que todos os santos divinos sigam alcançando vocês. Siga para frente todo o tempo. Eu não sei o que está acontecendo em sua vida agora, mas tenha fé em Nosso Senhor, em você, muita segurança, muita templança. E viva sempre feliz como uma menina, porque a vida tem um solo contrato. Então, há que aproveitar sua vida e seguir para frente. E que todos os sonhos e desejos, com todo o coração, se convierta em uma realidade total. Total, gente. Muito obrigado, Gabi. Obrigada. Grande prazer falar com você. Que entrevista incrível. Tudo de bom e muito mais sucesso pra você, tá obrigada. Bom? Obrigada. Total. Total. Total.